Já faz 5 anos que camelôs estão proibidos nas ruas de Belo Horizonte. Os ambulantes foram transferidos para shoppings populares, mas reclamam do pouco movimento e dos aluguéis altos. Vamos conhecer mais na reportagem de Amélia Gomes, do Brasil de Fato. Os aluguéis dos boxes dos shoppings destinados aos trabalhadores ambulantes de Belo Horizonte mais do que dobraram nos últimos meses. O aluguel de Vicente de Paula, por exemplo, passou de R$ 900 para mais de R$ 2.000 por mês. Sem retorno financeiro para arcar com o custo, o camelô pretende fechar a sua loja. Para nós, acho que chegou o fim aqui dentro. Não tem como nós ficar aqui dentro mais. Você vê o movimento. Olha o movimento aqui para você poder ver. Passou alguém aqui até agora? Né? Aqui não passa ninguém. Quando vem algum freguês aqui, é porque me conhece, vem aqui comprar na minha mão. Mas não tem mais movimento. Maria dos Reis passou por situação semelhante. A trabalhadora denuncia ainda que o relacionamento com os proprietários dos shoppings era complicado e se agravou durante a pandemia. Depois a pandemia veio, nós para entrar tinha que pagar, porque senão eles lacravam o box da gente, não deixavam a gente trabalhar, né? Aí tinha que pagar, nós pagamos, todos lá pagaram. Em 2017, com a política de revitalização do centro de Belo Horizonte, os camelôs foram removidos das ruas para os shoppings populares. À época, a categoria protestou. A principal reclamação era que a transferência traria perdas nas vendas e a imposição do pagamento de aluguéis pagos a empresas privadas que administram as unidades. A remoção dos ambulantes foi regulamentada pela Lei 11.074 de 2017, que previa um subsídio escalonado de 5 anos no preço dos aluguéis, prazo que termina agora em 2022. Mesmo assim, o executivo não anunciou nenhuma medida efetiva para a situação. O presidente da Associação dos Ambulantes, Adejailson Severo, explica que a categoria tenta negociar com a prefeitura uma solução. A proposta dos trabalhadores é a criação de um camelódromo ao ar livre, administrado pelo executivo. A gente é o que precisa, o mais rápido, né, possível, da ajuda dos órgãos públicos, da Prefeitura Municipal de Belo Horizonte, porque nós temos pais e mães de famílias que já estão passando fome, nessa passando necessidade, né, que não tem de onde retirar outra fonte de renda. Como solução paliativa, recentemente a categoria conquistou a transferência de alguns ambulantes dos shoppings privados para a unidade municipal. Infelizmente, a gente não tem, por parte do poder público, um olhar específico para esse setor que está muito fragilizado. É preciso a gente atuar, ter políticas públicas, criar espaços onde eles possam exercer suas atividades com dignidade, para que possam sustentar, sobreviver, sustentar suas famílias. Questionada sobre o futuro dos ambulantes e as denúncias apontadas pelos trabalhadores contra os proprietários dos shoppings, a Prefeitura de Belo Horizonte não respondeu a nossa equipe até o fechamento desta reportagem.